posso parar agora. Que porra que tá acontecendo? Então vem atrás de mim. Eu tenho que voltar pra casa. Tem que ser criativo agora. Segura as pontas, vamos ficar juntos. Desencana, então. Do outro lado dessa coisa. Fazer isso. Em cima deles. Finalmente eu posso ir pra casa. Ai, merda! Nobody gives a damn.
você? Meu nome é Walter, o cara que salvou tua vida. Tem uns poucos sobreviventes na cidade, mas não por muito tempo. Toma essa! Cuidado! Eles seguiram a gente! São todos seus, Peter. Me mostra o que tem. Você quer dizer mostrar o que é capaz? Me ajuda! Não, tá indo bem. Continua assim. Para de julgar e me ajudar! Nada mal, Pivete. Me encontra na quadra de basquete. Por quê? Pra você me julgar no sapatinho de novo? Que é isso? Um teste? Claro que é um teste. Conheci outros sobreviventes como você. Davam mais trabalho do que valiam a pena. Aquele cadáver ali é um deles? Aí, ô cara morto, pra que eu tô aqui? Quebra esse caixote. Pega a arma. Agora troca pra arma nova. Nha. Como é que eu faço isso? Esse foi o teste? Gabaritei! Espera aqui. Se prepara para atirar em uns ODs. OD? Bebedores de overcharge. Meu parceiro Floyd disse que beber overcharge fez com que o sistema endócrino deles ficasse sobrecarregado. Sei lá. Vou jogar um overcharge na quadra. Prepare-se para uma prova de verdade. Os ODs são viciados nessa coisa. Vão aparecer rapidinho. Aí vem eles. Sobe na cerca, pivete. Ainda está vivo. É um bom sinal. Anda, pivete! Cadê a polícia? A Guarda Nacional? Os helicópteros dos jornais? Acorda, pivete. A Fisco controla tudo. A gente não pode pedir uma ajuda, uma parada dessas? Não é tão fácil assim. A Fisco cortou todas as comunicações para fora da cidade, mas... eu tenho um plano. A Fisco fez isso? Não de propósito, mas estão fazendo um belo trabalho para abafar isso. O resto do mundo está achando que morremos por causa de um vírus. Vamos lá, temos que continuar. Jack Dois Chapéus. Ele faz armas. Você me subestima, colega. Sou um artesão de primeira. Faço coisas inacreditáveis. Vai lá, pivete. Compra uma arma. Você vai se sentir com sorte usando esse canhão manual para mandar uns idiotas pro túmulo. Quer mais armas? Volta com mais overcharge, combinado? Anda, eu quero que conheça o Floyd. Ei, quem é? Nosso novo parceiro. Tudo bem, meu nome é Floyd. Intrusos! Ah!
é o nosso pedaço! Vai lá, Pivete! Você sabe o que tá fazendo. Quem são esses caras? Casca-grossas. Criminosos que atiram em você sem nenhum motivo. A melhor maneira de lidar com eles é atirar primeiro. Se ligou com os pais da gente... Só vai logo e não se esqueça de fazer grind bem alto e ficar por aí. Se você ficar quieto, eles te massacram. Casca-grossa mesmo. Só eu e você, amiguinho. Quase sem munição. Ai! Os caras grossos, filho da puta! Tá bom, Pivete. Volta aqui. Vou até o viaduto, botar Pivete para trabalhar. Ok, mais suprimentos seriam úteis. Vá para os trilhos, eu explico no caminho. Sozinho? Ei, eu sei que existem umas merdas assustadoras lá fora, mas tudo depende de como você olha. Diga a si mesmo que vai se divertir, que você vai se divertir. Tô errado? Sério, aqueles odeios podem rasgar você ao meio. Tome cuidado. Localização das peças no seu mapa. Certifique-se de pegar todas elas. Eu era um cientista da física, chefe da equipe dos extremófilos. Aqueles micróbios desgraçados são o ingrediente secreto da Overcard. Potencial infinito daquelas coisas. Eu avisei a física que podiam ser perigosos, mas me ignoraram. Não me deram tempo suficiente para pesquisar. Então, se você preparar a Overcard em um tonel de alta pressão e colocar os ingredientes certos, algumas coisinhas bem loucas. Eu chamo de Humps. E pode confiar em mim. Você vai amar. Seu nome de rua é Heisenberg, não é? Não se esqueça das peças. Consegui um! Eu acho que eu acertei geral. Tem outro caminhão nos trilhos, mais pra frente. Pule no trilho do trem e faça grind até o lote seguinte. Ei, se você vir algum barril vermelho... Eu já joguei vários games. Eu sei o que fazer com os barris vermelhos. Se chamam pipocadores. Melhor atirar neles antes que se aproximem de baixo. Eles estão vindo da colina. Beleza, Floyd, olha que foram todos. Ok, volte para a cervejaria. Eu não estou sacando uma coisa. Por que a física envenenaria seus próprios consumidores? Você entendeu errado. O rolo todo foi um acidente.
acidente. Os engravatados da física estavam tão preocupados com a concorrência que apressaram o overcharge pelos testes do governo. Eles pisaram na bola e agora vão fazer tudo para proteger o valor das suas ações. A gente não vai sair dessa cidade vivo, né, não? Se você continuar assim, não vamos mesmo. Eu vejo por esse lado. O apocalipse é a nossa chance de ser quem a gente quiser. Sem chefes, sem regras. Eu chamo isso de animal apocalipse. Apocalipse. Apocalipse.